Estamos a partir de agora falando aqui do Green Tech, nosso parque tecnológico multissetorial do Nordeste Gaúcho, que é uma base para implantar novas indústrias, novos segmentos, tecnologias. E agora, hoje, assinando o contrato aqui do Green Tech com a Tecnolux, a Universidade de Caxias investindo em tecnologia, trazendo o polo aqui para dentro do Green Tech, aqui em Farroupilha, na divisa com Caxias do Sul. Bruno Balbinotto está aqui conosco, trazendo a sua empresa, e eu gostaria que tu comentasse. A gente está falando de agronegócio, o tema à tarde é agronegócio. Tivemos um encontro de gigantes, tivemos os bancos fazendo financiamento, tivemos a palestra aí do economista da Globo News, aí, o Samidana, tivemos o Daniel Randon falando também do Grupo Randon, dando uma ideia das parcerias. E eu gostaria que tu falasse um pouquinho do teu segmento. Nós estamos falando da BVB, que trabalha com o agronegócio e com grandes parcerias. O que a gente está levando da empresa, Bruno, para o mercado? Boa tarde, Quadros. Obrigado pelo convite. É dizer que dá os parabéns pela manhã que a gente teve aqui. Foi uma manhã produtiva, palestras falando sobre empreendedorismo muito boas. Vou citar hoje o que a gente está trazendo de novo, além do Cultiva, que já vem emplacando resultados ótimos na região. A gente traz para a Serra Gaúcha, para o Rio Grande do Sul inteiro, um produto que vem para solucionar na parte da uva principalmente, que é o carro-chefe da Serra, que é o Granada, que é um produto para combater a pérola. E a gente traz aqui um parceiro, agricultor do Caminho de Pedras, o Luciano Estrapasson, para falar um pouquinho também do que ele vem visualizando na produção dele lá, combatendo esse problema. Luciano, passa para a gente um pouquinho, quem está botando a mão na terra, porque além dessa turma que negocia, que vende, a gente precisa realmente aplicar o produto e ver o resultado, e aumentar a produtividade, dar retorno para o agricultor, porque além de trabalhar, a gente sabe que está lidando com o tempo, está lidando com pragas, está lidando com um monte de problemas, mas a gente tem que ter um produto com tecnologia agregada, tem que dar resposta, porque a gente tem que produzir a cada ano mais, é uma necessidade da população, e ao mesmo tempo para estruturar, melhorar o agronegócio no dia a dia. Como é que tu está vendo isso e a parceria com a BVB aqui com o Bruno Balbinotto? Isso, então, eles apareceram aí em casa, aí fizeram uma palestra na comunidade lá, falando sobre o produto, né, que controlava essas pragas aí. E aí deu para notar assim que a gente já experimentou bastantes produtos, né? O pessoal vem, vende e depois você não vê mais ninguém. Não vê mais, não tem pós-venda, não orienta. É. Então essa turma aí que veio aí tá bom, e eu experimentei o produto, confiei neles. Estou vendo o resultado, tá? Muito bom, isso é bom. Tá vendo o resultado, e o importante é o acompanhamento também, né? Que estão vindo lá, olhando e orientando, porque tu gasta e tu não vê resultado, né? É verdade. Então, se tu começa a gastar e o pessoal tá acompanhando e tu tá vendo resultados, tu te anima, tu investe na produção, é, né? É verdade. Até porque é uma briga permanente. Tu tá produzindo o que lá? Eu tenho uvas de mesa, uva para vinho, para suco. Há quanto tempo tu já está nessa luta aí? Ah, eu estou há 26, 27 anos trabalhando. É bastante. Qual é a região? Onde é que tu está plantando a uva? Eu é lá em São Pedro, Caminhos de Pedra. Caminhos de Pedra. Fica ali, região de que ali? Qual região é o município? Por perto de Pinto Bandeira, Bento Gonçalves, isso. Como é que foi esse ano de 2017 para ti aí, essa safra? A última safra? É. Não, foi muito boa. Foi boa? Foi boa. Deu para produzir mais? Deu. E essa também. Orientação aqui, a gente está aqui falando com o Bruno, que o Bruno aí está vendendo os seus produtos, a gente está acompanhando, a gente já fez vários vídeos, inclusive, com ele na agricultura, com alho, com a cebola, com a uva, com moranguinho, com soja, com milho, enfim, a gente com várias culturas. Para ti, que está no dia a dia, quando a gente tem um acompanhamento desse, além de todas as dificuldades de mercado, às vezes um ano a gente já teve aí que de temporais e chuva de pedra e acabar com os parreirais aí da região, né? Muito grande. As uvas que tu está produzindo, com a orientação, com o produto hoje, dá para produzir mais, dá para qualificar, dá para melhorar muito mais do que o tradicional de sempre que a gente fez? Como é que tu vê isso para ti que está no dia a dia lá? Dá, inclusive eu comecei a trabalhar com o Cultiva o ano passado e eu faço um pouquinho de uva, de vinho assim, colonial em casa. E deu para notar, sim, já menos acidez nos vinhos. Qualifica. A uva com mais qualidade. Padrãozinho melhor. Ela é um pouquinho mais doce, tem a glicose a mais. Isso, eles apareceram lá e foi de confiar no produto, né? E começar a usar, né? Mas está dando resultado. Até esse ano eu estou usando de novo e... Ah, vai.
tu vê um padrão assim de caixas. A saúde no pé melhor. É, o que tu enxerga assim é a planta mais vigorosa, mais bonita, onde que não estava tendo assim, né? E tá dando resultado bom. O cultivo aí apresentou funciona. Bom. É, o bom é que o João Reck, a turma aí do cultivo aí, a família minúscula, a turma toda, está trabalhando realmente para melhorar a produção do agronegócio. Quem tem que ganhar é o agricultor, colhendo mais, tendo mais lucro e reinvestindo, comprando um produto melhor e, como disse, quem está botando a mão na terra. Tem o apoio, além de comprar o produto, tem o acompanhamento para que a gente, né, dê o resultado. Isso. Assistência técnica para isso. Muito bem, Bruno. Uma mensagem, Bruno, aí, um convite aí para o mercado. Queria agradecer a oportunidade, daqui passando um pouquinho do que a gente tem para trazer de benefício para o agricultor, agradecer ao Luciano que veio aqui falar um pouquinho do que a gente está levando para o nosso cliente, para o nosso amigo, e dizer que o Laboratório Farroupilha hoje é um dos líderes mundiais no segmento, uma empresa muito séria, e é por isso que a gente acompanha. A gente não nasceu fazendo esse trabalho, mas tem que dar continuidade daquilo que vem sendo feito em outros lugares. Então, essa parte do acompanhamento, eu acredito que deveria ser feito por todas, mas a nossa parte a gente faz. Obrigado e vamos em frente. É, até porque o Bruno é aqui da terra, né, tio? Está aqui em Farroupilha, está aqui pertinho de quem produz. Quando quiser cobrar, cobra o homem, porque ele está na comunidade, né? Não é de paraquedas que ele está aí. E é bom ver isso. Então, o laboratório, qual é o produto do Laboratório Farroupilha? O produto hoje que vem emplacando no controle de doença de solo, que seria a pérola, é o Granada. Né? Aí em seguida a gente coloca uma imagem para vocês. E que vem fazendo, eles têm toda a linha, tanto de fusário, nematóide, mas esse que chamou a atenção, que é novo, é o Granada, controle de pérola garantido. Como é que eu entro em contato contigo, Bruno? Pode entrar em contato pelo WhatsApp ou ligando mesmo pelo 54-984-18-1297. Bruno mesmo é comigo e vamos em frente. É, isso aí. Está aqui o Bruno Balvinotti com a sua empresa, BVB. E está aqui o cliente falando e dando o exemplo do que está acontecendo. É vender um produto, é garantir, é dar o pós-venda, é acompanhar para continuar fornecendo. Todo mundo sai ganhando e quem ganha é o consumidor aí na ponta. Com gente que trabalha, com gente que quer lutar, empreender e ganhar, a gente passa ao vivo aqui no facebook.com/CQ7TV, junto com o Sebrae, junto com a NC, a RPP, a turma toda, trazendo informação aqui do Greentech, aqui num condomínio logístico, aqui na Serra Gaúcha. Acompanhe as imagens, os produtos, aqui que a gente passa para vocês na comunicação do CQ7TV.